Baby, tell me, how did you get so cold enough to chill my bones? It feels like I don't know you anymore. I don't understand why you're so cold to me. With every breath you breathe, I see there's something going on. I don't understand why you're so a dona Corona é foda. Aí família, tanquinho, ó. Parei aqui em 2019, voltei pra Yumas. Faz tempo que eu não vou pra Jaguariúna. Agora é hoje que eu vou ver como é que tá lá agora. Como é que tá aquele trem paradão lá que faz mó cota que tá lá. Deixa o like porque eu vou lá, hein. Me siga no Insta, hein. Não, já passou. Ixi. Eita porra! Você é louco, levei mó susto! Essas construções são abandonadas e ó, amo demais. Ah, tem não, tem um parque aquático ali. Nossa. Ah, é, irmão. Me segue no Insta, hein. Tô de olho em tudo, tô de olho em todo mundo agora. Eu tô ligado que ninguém ia me seguir. Eu deixei o bagulho embaixo aí pra me seguir aí. E também, eu vou fazer uma proposta muito boa. Porque se me seguirem e der muito like nesse vídeo aí e no outro vídeo também, eu vou fazer curiosidade sobre a Mikado 505. E é isso aí. Se me seguir e deixar muito like nesse vídeo e se inscrever no canal também, vou fazer curiosidade sobre essa moleca aí. Bom, agora que todo mundo prestou atenção no que eu falei, tô metendo meu pé. Valeu, valeu. Quase não deu tempo de fumar, ó. Cê é louco, tio. Acho que nós tá chegando a Jaguariúna, hein? Só acho. Rapaziada, não sei que estação é essa aí não, mano. Roma de Itália. Ó, Carlos Gomes, ó. Ah, queria passar por aí, ó. Ó, Portugal, ó. Ó, aqui dá pra ver um pouco da Globo.
positiva. Ah, é estadunidense aí, ó. Grandona. Ó, 220 gols, ó. Acho que é 2, não, 4. Acho que uma 480. Achei fofinha essa pequenininha. Ah, queria parar por aqui. Eu acho que o trem tá parando, ó. Parou? Eita porra! Uepa! Aí, ó, parou, ó. Nossa, que tem lá longe, ó. Tô indo embora. Falou, seus otários! Tô de dentro, mano. Oxi. Já foi, ó. Você não deu celular caindo. Peraí. Mãe, eu acho que vai tomar troca. Só acho. Uai, será que você vai pegar os meninos? A GL8 e a SD8 sumiu. Tem que ter um presente. Quer que eu tire uma sua? Carlos Gomes, ó. Tomar cuidado aqui, ó. Puta que pariu. Epa, acho que agora vai. Deixa eu voltar antes aqui. O que tá acontecendo? Contemporâneo. Não aconteceu nada. Ó, eu acho que o trem já vai. Agora vai. Segura aí. Agora vamos voltar. É, vamos voltar. Já era, já. Você é louco, tá mais gentil. Por que? Toda hora anda e para. Porque é assim mesmo. Melhor resposta. Pergunta miserenta. Por que isso trem anda e para toda hora? É, agora vai, ó. Agora partiu o Jaguarino de vez. Acho que não vai parar mais, não. Ah, tá tendo mó festa ali atrás. Agora vai, ó. Agora vai. De novo, ó. Agora sim. Partiu Jaguariúna. Agora vamos passar daqui. Vamos sair daqui do Malafeito do Intermarché. Aí a ponte de Jaguariúna. Tá chegando. Tá quase chegando. Ave Maria, que medo. Eu acho que é um. Isso que arrepio, velho. Você é louco. Puta que pariu. Moleque, chegamos. Ai, tô dando um negócio nas pés. Mãe, sabe como é que eu chamava o trem? De trem. Nossa, é o 3, tá? Não pode esquecer. Esse é o 3? É o 45. É, bora arrancar. Aqui, ó, a grandona. Ai, que barulho.
passar que ele vai pitar, eu acho. Esse trem, ó, puta que pariu. Feita pela Delpoli, o Worth também. Se preparando pra voltar, ó. Certo ali, ó. A primeira locomotiva que me assustou e me traumatizou, ó. É a 215, ó. Deixa eu ver se não tem ninguém na cabine. Porque se tiver, vai levar um couro. Sim. Caramba! Ó, pela... Feita pela The Baldwin Locomotive Works. Ó o cara. Olha só se não é o Patrick Ndollinger. Muito massa esse cara. Puta que pariu. Puta que lá merda, hein. Caramba. Cê é louco. Que locomotiva massa, hein. Cê é louco, tio. Agora vamos ver a outra. A RSD8. Alco RSD8. Locomotiva dieselétrica de matrícula 905. Eu acho que é MD ela. Ou da GE. Pelo que eu sei, aquela lá atrás, a GL8. Oh, GL8, né? A GL8 é a da MD. Pelo que eu sei. Já essa aqui deve ser da GE. Ou deve ser da Alco mesmo. E essa foi feita pela The Baldwin Locomotive. Deu. Olha essa que linda, velho. Eu tô nessa locomotiva aqui, ó. Que tá aqui há muito tempo. Não sei por quê. Não sei porque os caras colocou esse trem aqui. Essa locomotiva. A outra 460. Da The Baldwin Locomotive Works também. Olha, não tem escotilha, não tem apito, não tem sino. Será que pode balançar aquele sino ali? Nossa, essa é a visão que o maquinista tem? Caralho! Visão da hora. Deixa eu ver a outra. Da hora, papo reto. O acelerador aqui, ó, pelo que parece, o aceleradorzinho. Os barômetros. 215. Mano, essa bichona é enorme. Pensei que era pequena. Daqui a pouco a gente vai no trem de novo e ir pra casa. Infelizmente. Eu acho que dá pra abrir. Mas o que tem na fornalha? Nossa, que desgraça pesada. Nossa, você é louco? Não dá pra ver nada. Nossa. Rapaziada, esqueci de filmar pra vocês. É o número 9 ali, ó. Ah, não sei se pode chegar perto. Será que pode? Ai, tem que ver. Ó, tô indo de vagão a vagão, ó. Até chegar a locomotiva aí, ó. A número 9 aí, que foi. Vai ser reinaugurado também, ó. Olha que enorme, rapaziada, ó. Meu Deus, que menina. É uma. 480 ela. Agora ela vai embora, ó. Que tristeza, queria ficar mais. Até mais, Mikado. Ou seja, vai demorar mó vidas.